O Parlamento Nacional preocupa o governo e a maneira empresta o Samba Banco Internacional Sira. E audiência pública entre a Comissão CNOD, Parlamento Nacional e o Ministério de Finanças, com o Plano Orçamento Geral do Estado Tinang Rinroron Rasen Lima, bancada CNRT e o deputada Virginia Anabelo, preocupa o governo e a maneira empresta o San Husi Banco Internacional Sira, tamatuir deputada Ne, Niahare, vai ingira governo laia política ne bediat, o dizer empréstimo hirak ne, Timor-Leste, Saimono e a futuro. E com os Lima, está a buscar receitas alternativas de Husi empréstimos no doação. Pronto, empréstimos, temos fontes de financiamento e demais. Se Itália ou São, está a dizer que tem empréstimo, ser né? Agora, doação. Ao tem tanta doação, ser né? Qualquer entidade, não é a tua fone, ou São, mas Ita, nem critério de que rigoroso teves. Por exemplo, Banco Central, Banco Mundial. Banco Asiático, certo? E mas sempre quando se for o Samba Ita, nem critério de que, nem for o Samba, nós atuamos ser o falo idoso, será o ser o falo veterano, lá e era. Nem for bom desenvolvimento. Agora tem o governo, nem a política, né, atuar para depois ir para ver uma boa situação. A tamba preocupação, né, vice-ministra Finanças clarifica, a Rússia tinha uma regulação recém-rua, totinha uma regulação recém-rua, governo empresta uma OSA no Banco Internacional, a muito bilhão e de recém, mas o governo reembolsa uma milhão a tudo o recém. Total. Empréstimo hira ma governo assina ona ho instituição financeira internacional sira. Husi 2012 to 2022, governo assina ona empréstimo concessional. Hamutu 1.024.556.998 dólares americanos. Ne Husi Banco de Desenvolvimento Asiático. O montante 615.650.000 dólares. Banco Mundial, minha alocação 295.139.000 dólares. O Zaica, 68.623.998 dólares. EFA, Austrália, 45 milhões. Da Itacelo Hirona, o governo reembolsa o Nahira. Custo total, Ita reembolso 312 milhões. 340.139 dólares americanos. Antes de mos, sociedade civil, liu se organização lau hamutuk no academista Sira mos preocupa o assunto ne, tamba além de halo empréstimo e a Banco Internacional Sira, cada tinang governo mos sempre prevê OZE o montante bot. Marito da Costa, GMN.